Olá, tradução de documento? Luiz. Ele sabe onde a gente está. Você tá indo embora, é isso? Você vai me deixar? E eu, Henrique, como é que eu fico? É sempre você, Não muda de assunto, não. Foi você que disse que tá indo embora. Você que me deve uma explicação. né? Então olha nos meus olhos e fala que eu não te faço feliz. Que é comigo que você quer passar o resto da sua Eu vida. te Não amo! tô falando de amor! A gente tá passando por uma fase. É isso. A gente vai superar. Não, não, Diana!